Uma noite de bom cinema neste domingo na Band. 8 horas, um salto na carreira e um prêmio de 100 mil dólares. Tudo o que elas tinham que fazer era posar de biquíni numa ilha paradisíaca. A Ilha dos Biquínis, no Cinema das 8. O novo horário de filmes nas noites de domingo. 10 horas, as notícias do fim de semana no Jornal de Domingo. 10h30, Milton Nascimento, Gal Costa e Ângela Maria, as grandes vozes no Por Acaso. E logo depois, a vida do primeiro grande símbolo sexual do cinema, a história de Rodolfo Valentino, com Franco Nero, Suzanne Plachet e Yvette Mimier, no Vídeo Clube. Um domingo para passar tranquilamente em casa, em nossa companhia. A Asia Motors, devido ao sucesso obtido e respeitando a vontade de seus homens de marketing, seguirá com a promoção Loucos Asiáticos. Towner Coach SDX, R$11.100. Towner Class Van, R$10.100. Towner Panel Van, R$9.800. Towner Truck, R$8.800. Senhores, assim não é possível. Agora com o Sharop não compra, hein? Atenção, o relógio que você sempre quis agora vai ser seu. Young Street numa promoção imbatível. Analógico e digital. Pulseira de couro, cronógrafo, alarme e índice fosforescente. Vem com estojo de metal, pingente e chaveiro grátis. Young Street é entregue na sua casa por apenas R$ 69,99. Aproveite. Ligue já. 0800-136555. Aceitamos todos os cartões de crédito. Young Street. A hora de comprar é agora. Você está na Band. Sim? Oi, aqui é o Vitor. Peguei seu telefone no Disque Namoro. Oi, tudo bem? Queria saber se a gente podia se conhecer. A emoção do namoro está de volta. Milhares de pessoas esperam por você. Disque Namoro, 900-0940. Tudo que eu quero é ter pra sempre o teu calor. Ginga Pura. Ao som da poesia, nosso amor vem navegar. Catinguele. Não consigo mais esperar, por favor não me deixe sozinho. Netinho. Vai ficar legal, pacote da Coab no maior astral. Negritude Júnior. Essa dança é a dança do Gera Samba, Pagode Brasil, nesta segunda, 10h30 da noite. Sentem-se aqui, garotas. Não vê